empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Everaldo Viana, do canal Curtindo Plantar. E graças a Deus estamos aqui para mais um trabalho, para mais um vídeo. Eu louvo a Deus pela minha vida, pela sua vida que sai do outro lado me assistindo, apoiando o meu trabalho. E no vídeo de hoje eu quero estar compartilhando com vocês uma técnica muito simples e totalmente eficaz no combate ao pulgão preto dos citros, né? O pulgão preto que ataca as laranjeiras, o limoeiro, e as mexericas, entendeu? Que são as frutíferas cítricas. Então eu quero estar mostrando para vocês aqui. Eu tenho aqui o meu pé de laranja sanguínea, né, plantada em vasos. Vocês podem observar, né, que é uma planta jovem e na verdade também muito saudável. Vocês podem notar aqui o aspecto das folhas dela, né, como está uma planta linda, saudável. E que na verdade já está começando a frutificar, né? Ou melhor, já está soltando o botão aqui para floração e consequentemente está frutificando. Então, gente, a frutífera em vaso, ela exige uma série de cuidados que você tem que estar tomando ao longo da sua vida para ela poder conseguir frutificar. E entre esses cuidados a gente tem a poda, né, no momento correto, e a gente tem também a adubação, que a planta no vaso ela exige um cuidado muito grande na adubação, e também o controle de pragas. Este controle de pragas, né, eu já quero estar mostrando para vocês aqui hoje uma dica muito bacana para você estar controlando o pulgão preto, que é isso aqui, gente, ó. Vocês podem observar, né, ele na verdade está começando aqui na minha frutífera, até porque eu tenho um controle muito grande, né, com as minhas plantações, minhas frutíferas. Vocês podem observar, porque uma das consequências do ataque dos pulgões são as folhas totalmente deformadas, engrunhadas, né, aquelas folhas mal formadas nas brotações novas, e aqui não tem. Então é tanto, vocês podem ver que eles começaram agora, e inclusive também eu tenho no meu canal um vídeo lá sobre um bloqueio anti-formiga, né, para as formigas não estar trazendo pulgões para sua planta. Eu até tirei esse bloqueio, né, que ele fica aqui no caule da planta, aqui embaixo aqui. Colocando ele na planta não tem como a formiga passar, né, estar trazendo os pulgões aí para sua planta. Eu tirei ele, na verdade, para mim estar gravando este vídeo, né, para vocês observar também. Que sem aquele cuidado todo ali, sem aquele bloqueio, as formigas elas têm um acesso livre, né, à sua frutífera, e automaticamente está trazendo essas pragas aí que são do interesse da formiga, né, está trazendo para estar multiplicando o seu alimento. Porque na verdade eu já até disse em alguns vídeos aí atrás, esse aqui é o pulgão preto, gente, ó, tá aqui na folha. Este é o pulgão preto, ele é um inseto sugador de seiva, ele ataca mais as brotações mais novas das suas frutíferas, onde são mais macias, e automaticamente ele tem mais facilidade de estar injetando o seu ferrão, né, estar sugando a seiva da planta, e automaticamente, né, ele vai estar liberando, né, as suas fezes que são adocicadas, e vocês podem observar aqui a incidência de formigas que se alimentam dessas fezes, dessas substâncias açucaradas soltadas pelos pulgões. Então é por isso o interesse muito grande das formigas em estar multiplicando esse rebanho. Assim que vocês notarem a incidência de pulgões ou até mesmo formigas nas suas plantas, é hora de vocês agirem, tá? Não deixem eles se prosperarem, porque eles vão comprometer a saúde da sua planta e também, na verdade, a produção de frutos, tá bom? Então é hora de você estar combatendo. Notou qualquer uma dessas coisas aí, formigas ou pulgão mesmo, é hora de agir, beleza? Então eu quero estar mostrando para vocês o passo a passo de como está fabricando ali uma cauda simples, né, e eficaz no combate ao pulgão. E na verdade, gente, antes de mostrar o passo a passo, eu já queria pedir a vocês, né, que ainda não são inscritos no canal, que se inscrevam, né? Continue nos ajudando, nos apoiando no nosso trabalho aí. Já deixem o like, tá bom? E compartilhe o nosso trabalho com o máximo de pessoas possíveis, para que também venham estar ajudando outras pessoas.
Beleza? Vamos lá então para o passo a passo. E essa receitinha, gente, como eu disse, ela é muito simples, né? Nós vamos estar usando o detergente de cozinha, né? De preferência o detergente neutro e óleo vegetal, né? Esse produto aqui, ele é encontrado nas casas de produtos agrícolas, né? Produtos veterinários. É fácil de encontrar. Em 1 litro de água, nós vamos estar misturando 10 ml do detergente neutro com 10 ml do óleo vegetal. Lembrando que, antes de misturar na água, é necessário misturar esses dois produtos primeiro, tá? Aqui na minha mão tem uma medidazinha de 5 ml. Então são 10 ml de cada um, de cada produto. Então 5 ml de detergente. 10 ml de detergente. E agora vamos estar misturando os 10 ml do óleo vegetal. 5 ml. Opa, começou a entornar um pouquinho. E 10 ml. Então, gente, é 10 ml de cada um. 10 ml do detergente e 10 ml do óleo vegetal. Vamos misturar essa solução antes de colocar na água. Depois de misturada, vocês podem observar uma mistura bem homogênea. Vamos estar misturando na água para que possa estar misturando, né, de forma igual esses três ingredientes. Passar um pouco de água aqui para aproveitar bem. Pronto. Aqui está preparada a nossa solução. Agora é só colocar no borrifador. Pronto. E vamos lá agora, né, para me mostrar para vocês na prática como é aplicado. Ok? Bom, gente, aqui ó, já estou mostrando vocês, ó, podem estar borrifando aqui, né, direcionado aos pulgões, de preferência nas brotações novas, onde tem maior incidência deles, e também por baixo das folhas, tá? É necessária aplicação para que seja feito um bom controle, né, dessas pragas. Então, gente, é isso aí. Vocês podem estar borrifando por toda a planta, por cima, por baixo das folhas, uma vez por semana até o controle total da praga. E também não se esqueça, nunca pode aplicar com sol quente, né, em horário que o sol estiver muito forte. Deixa para estar aplicando na parte da tarde quando o sol já se pôr, beleza? Bom, pessoal, eu quero estar mostrando para vocês aqui um dia após a aplicação, tá? Quero estar mostrando para vocês o resultado aqui. Vocês podem observar aqui, ó, tá? Os pulgões totalmente sem vida, totalmente mortos, tá vendo? Inclusive até aqui, ó, uma formiguinha também aqui, uma formiga aqui, ó, é morta também, beleza? Vocês podem observar, vocês podem estar percebendo aí que a eficácia, gente, dessa receita, né, dessa caldazinha é muito, muito eficaz, tá bom? Então é isso aí, só queria mesmo estar mostrando vocês. Então, gente, é isso aí, a dica de hoje. Agradeço a cada um de vocês que ficaram até o final. Que Deus venha estar abençoando a sua vida, a vida da sua família, derramando bênçãos sem medida sobre vocês. Beleza? Então é isso aí, muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.